vou interromper a dança dela. Vocês costumam participar sempre neste cortejo, trapalhão? Sim, todos os anos. Vocês vêm maravilhosas. Obrigada. E estes sapatos são feitos mesmo por vocês? Temos uma costureira que nos ajuda. Sim. Vocês é que escolhem o tema e depois é só fazer. Isto é trabalhado com muita antecedência ou é assim muito em cima do joelho, como diz? Depende. Sim. Como é que tu descreves estas participações no cortejo de trapalhão? Deslumbrante. Deslumbrante, sim. Como vocês estão? Obrigada. Obrigada. Eu estou aqui nas mais pequeninas, olha para isto. Tu estás com cara de peça quem me vai bater. Estás cansada? Não. Não, mas parece. Vamos fazer assim. Vamos fazer assim, vamos combinar. Como é que tu te chamas? Mariana. Mariana, agarra aqui, Mariana. Vais apresentar o resto do cortejo e eu vou aqui com as tuas amigas. Tchau, tchau. Bem, chamo aqui a Mariana. Vim dizer que o nosso cortejo está bonito. Temos algum trabalho, mas está tudo bem. Oh, amiga, estou-te a pagar horas extras ou o quê? O que estás aqui a fazer? Então vai dançar, Mariana. Bom cortejo para ti! Cowboys, olha o Aladino, olha o Aladino. Ah, tu não sabias que o Aladino estava aqui. Como é que tu te chamas? Duarte. Duarte, ora bem, e vocês são aqui o quê? Pai, umas 30, 40 moças. Vem cá tu também, vem cá. Estes são os únicos dois Aladinos. Passa para aqui para este lado. Este é o Duarte e tu és o? David. O David, e vocês orientam isto tudo, não é? A professora está lá, filho. Não vamos pôr aqui, professor, tu tá, sabes o que é que eu estou a falar. Ah, bem? Então tu estás a ver a ideia, não está? Tu aqui, estes dois Aladinos, no meio desta melhorada toda... É porrar... É para ficar louco. É para ficar louco. É loucura? É. Então olha, bom cortejo para vocês, divirtam-se. Cowboys, vou-te pedir aqui uma imagem, será que é possível? Cowboys, olha lá, um cowboy e um mexicano. Cowboy e mexicano. Bem, somos praticamente irmãos. Cowboys, Texas, México... Somos irmãos. Usamos todos chapéu, é tudo família. É tudo família, é verdade. Isto é tudo original, um passeio que eu dei ao México e então lembrei-me para o dia de hoje, que é a primeira vez que saio num cortejo. É a primeira vez, e está a sair sozinho. Estou só, a minha família está toda lá, e na Venezuela, estou por aqui. Mas é o que significa que podemos também participar de forma individual e esta diversão aproxima-nos uns aos outros. Como eu tenho cá pouca família. E então vou-me divertir só, porque dizem que mais vale só que mal acompanhado. E é uma grande verdade, é verdade. Mas neste caso não é por aí, porque tem imensa gente aqui muita a fazer companhia. Há muita gente. E olha, e quem canta seus males espanta. Vá tocando e vá cantando. Um bom carnaval. Até bom que a voz mudou. Até que a voz mudou. Em casa, escondido, Isabel. Sim. Isabel. E então, onde é que para está? Tudo. Já para sei, tudo. É o meu carro. As meninas mais bonitas deste cortejo vêm neste carro. Aproxime-se. Para você agrafar. A gente tem... Eu lhe ponho aqui através da outra. Pois, eu quero saber é como é que se chama. Eu, não diga o meu nome. Não diga, então diga o nome de outra pessoa. Por exemplo, dessa senhora que está aí ao seu lado, como é que ela se chama? Assunção. É Assunção. Olá, dona Assunção, está boa, vi que o meu senão está assim assim, não é? Me diz, está-se bem. Dona Assunção. Não é? Minimali. Minimali. Ah, isso é bom, pá. Marco, sabes qual é o lema deste carro? Não. É a alegria delas, é a cereja no topo do bolo, não é verdade? A vossa alegria é o que faz estarem assim a participar neste cortejo de trapalhão. É verdade. É verdade. Pegue uma prenda. Muito obrigada, vou aproveitar e vou fazer assim. Dá, só para mim, só para. Toma lá, Ale. Bom carnaval. Um bom carnaval para as meninas, divirtam-se muito. Não há cá nada velho aos trapos, minha senhora, está linda. Ah, bom carnaval. Isto tem a ver com os combustíveis. A gasolina está cara, temos que empurrar. Isto vai a ponto morto. Claro, então.
é chão. Foi essa a mensagem que quiseram passar aqui neste cortejo de Trapalhão? Sim, em princípio é. É a nossa mensagem, é que a vida não está boa e para a gente conseguir certas e determinadas coisas temos que fazer o esforço, olha, o esforço é empurrar o carro. Não, é um esforço físico. E vocês costumam participar sempre? É sim, ano passado a gente participou, este ano estamos, já é o segundo ano consecutivo. Vamos ver para o próximo se conseguimos estar cá. Irão conseguir com certeza. Obrigado, um bom carnaval. Como podemos ver, participar neste... Eu gosto da tração traseira desse carro, é a tração atrás. Ah, tu gostaste? Pois, imagino. Mas eu gosto muito deste, PT313. Olha, Marco, como estava a dizer, é um protótipo... participar neste cortejo Trapalhão não é preciso muito, basta ter mesmo boa disposição, um pouco de imaginação, informar-se também um pouco sobre os temas da atualidade ou simplesmente disfarçar-se, sei lá, do vizinho do lado, nem que seja. Isabel, este topo de gama. Ah, brincadeira. Qual é a marca deste carro? É o Volkswagen Carocha. Não é? A marca é exatamente... O modelo é da Troika, mas a marca é Volkswagen. Amigo, isto aqui é para quê? É para fazer nos teatros. Olha, e Marco, você é o copiloto com style. Marcos. Como é que tu te chamas? Igor, e tu é o piloto é o quem? Alexandre Camacho? Era bom ver o Alexandre outra vez no campeonato, não é? Pode ser o Vitor Saco, com a marca de está com as ai, falha-me Deus, Nossa Senhora. Marco, eles estão a passar uma mensagem que o resto do carro ficou por pagar ao banco. Aguenta, aguenta, vem aí mais tormenta. Viatura movida a banana diesel. Nova viatura da direção do BPI. Palhaço a bordo. Bem, pronto, é assim, uma forma de contornar. E o carro tem de ir assim mesmo. Não pode ir com o carro inteiro, olha, vai assim. Olha, eu estou agora num carro muito alegre, não sei se me consegues ver. Vamos tentar pôr a minha colega cá em cima também. Oh, Marco, desculpa lá. Então, eu tenho que ir para o chão contigo. Tu também tens que ficar para cima. Eu não queria muito entrar neste carro, porque este é o carro do desemprego. Ajuda, olha bem. E agora... Ai, meu Deus. Marco, o que tu me fazes passar? Vem. Não há volta a dar. Tenho mesmo que entrar na diversão. Esta suspensão parece que é boa. Ai, ai, agora o problema agora é descer. Agora desce e vais... Amigo, e descer agora? É, joga-te. Não tens escada? Então, como um gentleman, você vai ajudar. Ajuda aqui a minha colega Isabel. Não, eu vou ficar. Tchau, tchau. Oh, Marco, eu preciso de ti. Este homem não para. Cá estou. Lá está mais um dos assuntos que se fala muito e que se sente na nossa atualidade. Vai ali o carro com alguns desempregados, mas vão bem divertidos. Olha. Estão a contornar as dificuldades com muita diversão. E já não te vejo. Agora sinto-me seguro. Agora estou seguro. Estou bem acompanhada, saudades por todo o lado. Essa arma funciona? Claro que funciona. Não. Estes óculos, eu não sei onde é que eu já os vi hoje, cowboys. Consegues reconhecer estes óculos, cowboys? Tu acho que tinhas uns iguais. Como é que tu te chamas? Pedro. Ah, Pedro. Tudo a ver. Pedro, bom carnaval para ti. Obrigado. Diverte-te muito e tenta não disparar essa grande arma até ao final de cortejo. Claro. Beijinho grande. Ok. Tchau, tchau. Bem, Marco, não é só tu ficas em cima dos carros. Onde é que eu, entretanto, também já estou na viatura que está a perseguir-te. Olá. Que é o que eu estou a fazer neste carnaval. Passo o olha, tempo mas todo essa atrás é mais bonita ti. Que esta. Tem porta? Não te tens trancada? Não, isto aqui está ótimo. Aqui dentro está fantástico. Como podem ver, isto abre-se assim. Eu já não estou habituada a abrir carros assim desta maneira. Olha, Troika, para salvar o país da Troika. Só trago mulheres para salvar o país, pá. Pois eu também concordo, acho que as mulheres conseguem fazer um bom trabalho, não é verdade? Mas não estou a fazer nada, hoje em dia são mulheres. Pronto, e fica a sugestão. Eu agora queria sair daqui, vamos lá ver. E vão continuando estes salvadores do nosso país.
Ai, ai, ai. Ai, ai, cowboys. Que eu dei-me agora uma canseira. Dona Conceição. O que é que está a achar deste portejo? Eu sou muito lindo, não? É, muito. Olha, Dona Conceição, de onde é que é? De onde é que é? Da Rochinha. Da Rochinha. Aí ali mesmo. Foi da paróquia de Fátima. Foi da paróquia de Fátima. Nossa Senhora de Fátima. Sim, senhor. Olha, então está a gostar. O tempo está bom. Muito, muito bom. Pois. Lindo. Já conhece a minha colega Isabel? Ah, não. Olha para trás, Isabel. É gira. Mais? Para o teu lado direito? É gira. Ela não tem GPS. Estas novas coisas. Olha, quer deixar alguma mensagem lá para casa, ali para a câmara? Não estou em casa. Ah, mas isto agora com as novas tecnologias, malta grava isto tudo, pode mandar uma mensagem, diz que não seja Feliz Natal, porque isto vai passar já. Meus filhos e netos, genro. Tem alguém na Venezuela? Não, tenho em Londres e no Brasil. No Brasil? Filho, como é que se chama o seu filho? José António. José António, seu ganda maluco, estás no Brasil. Aqui a Santíssima Senhora Sua Mãe é um show da Rochinha, perto de Nossa Senhora de Fátima, a quem eu vou dar agora um grande beijinho. Bom carnaval para si. Tudo bom, Isabel? Passo para ti, passo muito bem. Marco, como podes ver, eu estou aqui com mais uma tendência, que foi o 2012. Foi um Bataclan que andou por aí. Olha só. Quer montar em nós? A gente estamos cá no Bataclan. Temos diretamente do Brasil, favorece esse homem carente da madeira. Tem muita banana, mas não usa. Precisa de nós. Vocês costumam participar sempre neste cortejo? É a primeira vez que a gente está participando. Está sendo muito gostoso. Não, meu filho. Sim. Olha, mas agora eu vou-vos pedir para abrandarem. Olha, Gir, não sei se vocês ouviram. Rapaz, diz eles para arriar, mãe. É isso. Bom cortejo para vocês. Obrigada, bom samba, porque carnaval sem samba também não é assim tão carnaval, não é verdade? Bem, isto é uma coisa. É neste, eu não me atrevo a pôr em cima. Olha, mas eu julgo que esse deve ser mais mansinho do que o outro. Estás bom, pá? E ele... Ah! Pois, eu também. Oi. Olha, fica-se assim. Ah, meus amigos, venham cá. Vem cá, minha querida. Como é que tu te chamas? Manuela. De onde é que surgiu esta ideia, Manuela? Olha, esta ideia surgiu aqui de um amigo meu, que é meu compadre. Como é que se chama? Eduardo. Ficamos todos contentes por entrar nessa brincadeira com ele. Eu não sei lá em casa, Paulo, que é o nosso realizador, não sei lá em casa se já estão a ver, mas isto está fantástico. Ou seja, isto é um burro. É o burro, que se chama Gaspar, aliás, não tem a... Só por acaso. É, exato, só por acaso.